Ora, meus amigos, mais uma vez, muito boa noite a todos. Sejam muito bem-vindos às Barreiras Brancas. Agora sim, um, dois, três, um, ah! Está tudo bem disposto. Fizeram uma boa viagem. Sim. Vieram procurar as castanhas, não é? E a água pega. Vamos lá ver se nos dão qualquer coisa, não sei. Mas eu já ouvi dizer que vai haver uma surpresa hoje. Vai haver uma surpresa hoje. Vão chegar umas bailarinas que acabaram de chegar, de aterrar agora em Lisboa, e elas ainda vão chegar aqui. E depois das castanhas elas vão atuar. Vamos ver o que é que vai ser. Será coisa boa, será coisa ruim? Ninguém sabe. Temos que esperar. Então sejam muito bem-vindos. Para quem não me conhece, eu sou o Lajinha, sou alentejano, de uma pequena aldeia que se chama Val das Éguas. Atualmente eu estou a viver noutro país da Europa, vivo na Suíça. E vim hoje, por isso é que cheguei um bocadinho mais em cima da hora, mas estou aqui convosco e espero que o bailarino dure mais ou menos até às 7 da manhã. Portanto, espero que vocês tenham vindo preparados para tal acontecimento. É um privilégio muito grande estar convosco, uma salva de palmas para todos, vale a pena o sacrifício. Vamos lá. Agora não sei onde é que andam as meninas das luzes, que a gente não quer dançar com esta luz toda, queremos dançar com as luzes como manda a lei. É ou não é? E se for para a luz? Ai, Jesus! Elas já dão um jeito. Vamos começar o bailarino, vamos lá. Para começar, vou tocar aqui uma coisa assim mais devagarinho, que vocês conhecem, toda a gente conhece isto. Digam se o som está bom, se está alto, se está baixo, está bem? Para a gente não estar aqui o resto da noite, estar mais alto, mais baixo, que não dá para isso, está bem? Dizemos agora se está bom ou não, depois fica bom o resto da noite. Combinado? Vamos ver.